Oi, moçada, mais um dia aqui de lida aqui na fazenda. Hoje é dia de vacinar os bois, vacinar a boiada aqui. Tá chegando aí Zoinho Mais Igo com a boiada aí pra vacinar as bichas, viu? Chegando a boiada para prender no curral. O Igor vai retocar ali a boiada para cá. Se correr boi para fora aí, eu vou matar. E aí, Zóio? Você tá bom? Lá caímos o gado logo na boca da madrugada, ó. Foi, né? Foi. Nem me avisaram ontem que tinha prendura de gado. Vocês são uns parceiros fuleiros da porra, viu? Nem me avisaram ontem que tinha prendidura. Prendidura de boi, porra. Nem me avisou, caralho. Não me avisou que tu ia pegar na do boi logo cedo hoje, pô. Quem? Tu. Teu mal é esse. Teu mal é que você conversa velha vez. Quer ver o cara mais que eu vi na luta do dia? Solta um grito aí. Fui eu beber cachaça, porque a mulher me deixou, por causa daquele amor. Hoje eu estou na desgraça, minha tristeza não passa. E venda se separado, sem ter você do meu lado, meu sofrimento é sem pausa. Ô mulher, por tua causa, vou morrer embriagado. E tu, Zó, vai soltar um grito logo cedo? Arrocha o nó, né? Bom dia, amigo Wesley, chega a me dar alegria. Olha eu montado em medalha, com minha sela macia, prendendo esta boiada na luta do dia a dia. Aô, show! Pronto, galera, ó, vai vacinar, né, Zói? É. Daqui a pouquinho eu vou mostrar pra vocês aí o manejo aí, como é que vacina os bichos aí, viu? Vamos, fica com nós nesse vídeo, fica com nós. Boiadona aí, ó, galera. Boiada boa, tem que ficar esperto aqui, um chifrudo desse não me dá uma cutucada por trás. Cutuca não. É que dá uma futucada por trás aí, né? A pior parte é quando eu chego em casa, depois de 3 dias de vaqueirada. É bom. Tá molhado.
coitado da pé. Misericórdia, misericórdia. Oi! A pampa mojou do QT, foi? Foi a pampa. Trouxe a viola? Trouxe. Daqui a pouco nós vamos fazer um samba. É. Um samba de viola, bom arruinado. E a piscinona lá, como é que tá? Tá o filé da Bahia. Tenho que ir lá me molhar, ó. Vai? Vou, qualquer hora me molhar lá. Estou tomando uma fria na boca da... Bora. Vou virar a cama aqui pra nós fazer um trem, andando e cantando. Vamos lá! Aqui na fazenda, ela não se adaptou. Deus me defenda, mas pra cidade também não vou. Hoje eu só queria voltar pra ela, me embriagar no perfume dela e ela no meu cheiro de caipira. Mas o que me resta é cuidar do gado, sonhar com ela e chorar largado, chapar o coco e pescar a traíra. Chama que é a vida do daqui a pouco burro. Vai fazer ela na viola. Na hora, chama. Inteirinha, pra sem fartar fica, nada. Fica com nós nesse vídeo, vai dando like e se inscrevendo aí no trem. Vamos. Bora separar os bois, olha. Vai, olha, pra separar a dura dos bois. Separa a dura dos bois. Você não vai se arrombar? Não, não vai separar os bois. Você não vai se arrombar, hein? Oxi. Fica aqui, olha, tá? Filmado aqui assim, ó. O cara tá aqui assim, aí por trás. Bora aí, Zé. Cara, vocês vão separar pra onde? Pra cá? Ô, ô, boi voltando, ó, o boi voltando. Obrigado, shampoo. Boi te dá um tombo, shampoo. Ó, ó, oh. Oh. Shampoo. Alô, preto. Não faltou de Oliveira. Agora aí, Gabão, de apartadura, viu, Zói? Olha isso aí. Filho do surubim, ó. Esse pochitário é filho do surubim, o maior conhecido do Brasil. É mesmo? É.
Ê, boi das pontas finas do relâmpago. Vem com ele, vem com ele, vem. Vem com ele, vem com ele. Vem com ele, vem com o boi. Tem que ir. Pode ir? Pode. Vai chegar pra descer. Vai chegar pra descer. Vai tomar aqui, vai tomar pra subir. Vai tomar pra subir. Vai tomar pra subir. Olha esse, olha lá o outro lado. Espera aí. Vou pegar junto. Bota errado. Aí deu uma vida de cacetada, boa. Devagar, devagar, peraí. Olha o boi azul aqui, ó, a boca da cancela, ó. Aqui, ó. Vem com ele, vem, é. Calma, senão. Olha o boi aí, olha aí. Peraí, peraí, peraí. Aqui. É. Pega aí, Igor. Se correr, tá no primeiro empurrar o boi camar. Preto. Calma, calma aí. Vamos lutar com só. Tu bate, não subir, não aperta não. Tu vai subir, não subir. Numerado. Vai por mim, vai desfogar o boi. Vem pra cá pro meio, ó. Vem pro meio, quanto mais aperta é pior. Verdade, verdade. Vai lá.
separando a boiada, os grandes dos pequenos. A moda de vacinar o bicho. Pronto. Separado, né, Zói? Ah, separamos aqui. Veja, pô, velho, o boi quase te enrola. Oi? Não, tirou o corpo fora. Tirou o corpo fora o quê? Tu caiu, pô? Não, ele rifugou do tá, boi. Tá gravado, eu vou te mostrar depois. Ele rifugou do boi, pô. Foi, sai do boi rifugar dele, ele que rifugou. Ele rifugou do boi. Tem gente que rifuga, eu nunca vi gente rifugar, mas o meu, minha avó dizia que no fim das eras o povo ia dar pra rifugar e cair. E cair. Aí foi o caso de shampoo. Ela aprovou ou não aprovou? Provou, provou. Tem 70 anos que ela me falou isso. Foi, é. 70 anos? 70 anos. E com 70? Tem 70 anos já? Oh. E tu tem quantos anos? Eu tô com 55. É, tá bom então. Oxi. Depois ainda disse que tem nojo de queimento, né? De quê? Não de sei. Isso, né? Não sei. Tu quer chegar em que ponto? Não sei, não sei. Deixa pra lá, né? Bora cuidar da vacinadura do bicho? Bora. Bora? Ai, ai. Manda o povo meter o dedo aí, como é? Mete o dedo como que tá com a peste. É. É que é pra dar like na coisa, hein, pra coisa render. Meteu o dedo com força. O boi tá porcando. Arrepia lá. Né, champa? Foi. Vamos embora. Chama, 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 chama. Fica com nós nesse vídeo que tem mais coisa por aí, viu? Quer dar um remédio pra gente só tapar pra não, velho? Cadê o quê? Bota ele lá, velho. Eu vou apertar ele na comida de tudo aí. Não, não, não. Boiadão. De luxo. Pé dela essa parede de gente, deixa eu lá, ele lá fora. Nossa, o filho do remédio tá doente. Vai dar remédio.